Biru. Não, diria. Do Bleach. Aí passei até blush aqui pra ficar com a bochecha rosa. Aí passei até blush aqui pra ficar com a bochecha rosa. É uma diversão sua, que você corre atrás do tecido, corre atrás da costureira, lente, peruca, arma, você faz, é bem legal. Foi uns 300, 400 reais. Caramba! Mas vale a pena pagar 300, 400 reais pra vir num evento assim, num anime? Ah, vale, é divertido, dá umas boas risadas pelo menos. É a diversão que tem quando você vem, o pessoal tira foto, dá risada e tudo mais. Essa galera vai participar dos vários concursos que rolam no Anime Friends pra escolher o melhor de todos os cosplayers. Você acha que a gente tem alguma chance de ganhar o concurso? Na hora da entrada eu te vi, eu falei, meu, que legal que ele tá. Tô parecendo um Power Ranger, não? Tá. Moderno, assim. E vale a pena participar mesmo sabendo que não vai ser o primeiro? Ah, vale, é legal. Olhando assim, galera, quem você acha que vai ganhar? De concurso aqui? Olha, eu queria que fosse eu. Nós vamos torcer pra você, beleza? Beleza, obrigado.